E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje para mais uma receitinha saudável. Como vocês viram aí, nós vamos fazer esse delicioso pão de batata. Se você quer aprender como fazer esse delicioso pão de batata, fica comigo até o final desse vídeo. E se você gostar, não se esquece do meu like e também de compartilhar o meu vídeo. Então, vamos para os ingredientes? Pessoal, para nossa deliciosa receita de pão de batata, nós utilizaremos uma xícara de batata cozida e amassada. Você pode estar substituindo pela batata doce, caso seja da sua preferência. Nesse caso, nós vamos estar utilizando farinha de trigo integral, que pode ser substituída também por algum mix de farinha sem glúten. Eu vou estar utilizando aproximadamente 2 xícaras de farinha de trigo integral, uma xícara de aveia, nesse caso é farinha de aveia, tá? Então, 2 para 1. Você estará utilizando também fermento biológico para pães, um ovo, uma xícara de água fervente para dissolver o fermento, uma colherzinha de sobremesa de açúcar, aqui ó, de açúcar. E você estará utilizando 2 colheres de sopa de óleo da sua preferência. Eu vou estar utilizando o óleo de coco. Pessoal, de todos esses ingredientes de hoje, a estrela da vez é a batata inglesa. Pessoal, como vocês viram aí, a estrela da vez é a batata inglesa. A batata inglesa, ela é um alimento maravilhoso para a nossa saúde, pois ela possui cálcio, ferro, potássio, vitamina A, vitamina C e vitamina E. Ela possui menos calorias do que a batata doce, mas porém contém um alto índice glicêmico e por isso deve ser consumida com moderação. Espero que vocês tenham gostado de saber um pouco mais sobre a batata inglesa. Pessoal, agora eu já estou aqui, ó, com uma vasilhinha e eu vou estar despejando o conteúdo do nosso fermento biológico, tá? Vou estar colocando aqui. Fermento biológico e a água. Também não podemos esquecer do açúcar. Esse açúcar ele vai servir para alimentar os lactobacilos do nosso fermento. E você deve misturar bem para fazer uma esponja. Então, quem já fez receitinha de pão aqui comigo já pegou bem essa parte, né? Bom, depois que você terminou aqui, você vai cobrir com papel filme, vai deixar no ambiente escuro até ela dobrar aqui de volume e virar uma esponjinha, tá bom? Pessoal, dando início aqui agora ao preparo do nosso pão, eu vou estar colocando aqui no bowl as 2 colheres de óleo que eu falei para vocês, o óleo de coco. E aí eu vou acrescentar a batata. Logo em seguida, você deve quebrar o ovo na vasilha separada. Meu tá tudo ok. E aí você acrescenta também aqui o ovo. E aí você mistura para deixar tudo homogêneo aqui com a batata. Aqui essa pitadinha de sal. Depois a gente pode estar corrigindo em outro momento o sal, acrescentando mais caso haja necessidade. Então você vai misturar para deixar tudo muito homogêneo aqui. Se você já está gostando, tá achando prática essa receitinha de pão de batata, você também pode estar me ajudando a engajar o meu canal compartilhando o meu vídeo. E agora, esse momento é um momento muito bonito do fermento aqui, ó. Ele está já bem inchadinho, formou a bolinha de ar e a espuminha. Nós vamos retirar, ele vai dar uma leve abaixada. Vou tirar aqui a batata para mostrar para vocês. Aqui, ó, como ele já formou a espuminha. Tá retirando aqui. E aí, o normal dele é que ele fique assim mesmo, com essa espuminha por cima e a aguinha
por baixo ou leite. E aí você vai misturar aqui, ó, aos poucos, um pouquinho, e vai começar a colocar as farinhas. Então, nós vamos colocar a farinha de aveia, metade. Vou tirar o óleo de coco pra cá. E aí, nós vamos mexer com a colher mesmo. Já ir acrescentando também o trigo. Lembra que no começo da receita eu falei pra vocês que era aproximadamente, porque o trigo a gente sabe, e a farinha também de aveia, qualquer tipo de farinha, ela tem umidade. Então, você vai sentindo aqui a textura do pão e caso haja necessidade, você pode acrescentar mais ou menos. Aí, nós vamos acrescentar o restante do fermento pra vir ativar aqui o trigo. De aveia, é uma farinha que vai dar liga para o nosso pão, conferir leveza e maciez. Você pode também estar utilizando as mãos nesse momento. Você faz isso aqui, ó, movimentos leves de sovar, você percebe que ela tá começando a tomar uma forma de uma massa bem mais macia e homogênea. Aí nós vamos colocar mais um pouquinho de trigo para soltar aqui. E aquele outro trigo ali a gente pode estar utilizando no final, caso haja necessidade. Quando a gente acrescenta o trigo, ela vai puxando a umidade para ativar o glúten aqui, a gente dá uma leve sovadinha. Você pode fazer isso também na mesa, né? O que, que eu vou fazer? Vou estar retirando ela da forma, um pouquinho do trigo, coloca ela aqui, tá? É uma sova muito leve que você vai fazer, ó. Quando você fizer isso na sua massa, você percebe que o próprio trigo já vai soltando ela. Aí você dá uma provadinha no sal, caso tenha necessidade, você acrescenta o sal e aí, ó, a gente já tem uma bola de massa. Essa nossa bolinha de massa, nós vamos deixar ela aqui dentro dessa forma, cobertinha com tecido, até ela dobrar de volume. Por quanto tempo que ela vai ficar? O tempo vai depender do clima. Pessoal, a minha massa, ela já dobrou de volume, como vocês podem ver. E agora, eu já tenho aqui uma forma untada e eu vou estar pegando um pouco da minha massa, olha, fica bem aerada. E vou colocar aqui nas minhas mãos, que já estão untadas também com um pouquinho de óleo de coco. Vou acrescentar um pouquinho mais, você vai colocar o óleo que você utilizou na sua receita. Você vai bolear os seus pães, observa que ela é uma massa bem aerada. E aí, você vai colocar na forma, tá? Procurando sempre manter um padrão aproximado do tamanho dos pães para que não fiquem tão irregulares, né? Uns maiores, uns menores. Aí você vai estar fazendo isso com seus pãezinhos. Colocando ali na forma. A farinha de aveia, ela dá toda essa consistência de leveza aqui pro pão. Aí, a gente fazendo assim, ele vai conseguir manter a aeração dele. Vou mostrar pra vocês como é que tá ficando aqui. Vou colocar aqui meu bowl. Aqui, ó, os pãezinhos, tá vendo? A massa bem aerada. Vou aproximar aqui da câmera. Esse aqui tá um pouquinho menor. Vou colocar um pouquinho mais de massa nele pra mostrar pra vocês, ó. Não sei se a câmera consegue focalizar aqui. Tá, ó. A maciez e a aeração dessa massa de pão de batata. Aí você vai estar fazendo isso, colocando aqui, tá? Você vai colocar eles para descansar por mais um pouquinho de tempo no forno. Essa massa vai descansar, vai dobrar mais um pouquinho, vai crescer um pouquinho mais. E eu mostro para vocês como é que ficou a minha massa. Agora eu tenho aqui, ó, um ovo que eu peneirei.
É totalmente opcional essa parte, tá? Eu tenho um ovo peneirado e essa parte é totalmente opcional. 2 colheres de chá de água. Nós vamos misturar isso aqui para poder pincelar os nossos pães, para poder deixar ele com aspecto bem dourado. Se você não quiser pincelar ovos, você não precisa, tá? Ele do seu vai ficar mais marronzinho com a cor característica da farinha de trigo integral. Se você... Os pães já ficaram super crescidos, como vocês podem ver aí, já cresceram bastante. Os meus cresceram por aproximadamente 15 minutinhos, vai depender do clima da sua região, como eu falei. E aí você vai pegar aquela misturinha que nós acabamos de fazer agora, e aí você vai pincelar delicadamente aqui os pães, tá? Com cuidado para que eles não abaixem muito. Agora que eu já pincelei os ovos, eu vou deixar no forno pré-aquecido a 180 graus, até que eles fiquem realmente bem douradinhos, bem assadinhos e dá mais uma crescidinha, tá bom? Já já eu mostro para vocês como ficou essa deliciosa receita de pão de batata. Essa parte da grelha, uma forma com água quente. Isso daí vai ajudar no cozimento, na hora de assar os nossos pães. Agora colocando os pães. Acharam dessa nossa deliciosa receitinha de como fazer pão de batata? Se você gostou, não se esquece do meu like e se ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal também. Ative o sininho para receber mais notificações de receitinhas saudáveis como essa. Compartilhe com seu amigo. Me siga também no Instagram, lá eu sou Jussara Deoli. E até a próxima receita!